E eu vou começar o vlog de hoje com a Zara dando uma surra no patati dela, gente. E eu vou tirar porque tem alguém querendo comer plástico, né, Zara? Hein? Fala aqui pro pessoal que você tá dando uma coça no senhor Patati. Fala aqui pro pessoal, fala. Fala, bebê. Eu não te dei essa liberdade não, querida. Pode ir pro chão, vai. Chão. Chão. Não te dei essa liberdade toda, não. Você tem que tomar banho antes de vir pro sofá. Hoje é sábado, sabia? Hoje é seu dia de tomar banho. É, sim, senhora. É seu dia de tomar banho. Vem aqui. Tu não adianta tossir pra mim. Ó. Para pra coçar piolho enquanto tá falando comigo. E olha aí o que ela fez no tapete, gente. Eu vou começar o vlog de hoje como? Catando piolho do tapete, né, Zara? Ela tá calculando o pulo dela pra vir pro sofá. Mas ela não vai, porque ela é uma imunda. Né? Ajudar a mamãe. É folgada, né? Ajudar a mamãe a limpar o tapete não quer. Olha aí o que você fez. Olha o que você fez no tapete. Olha. E, gente, esse tapete não sai com aspirador, não. Tem que catar um por um, tá? Pelinho por pelinho tem que catar, porque ele não sai. Né, mundicinha? Ó. Zara, eu falei que no sofá, não. Ó. Caiu, Simunda, caiu. Eu disse que aqui não. Não adianta mostrar essa pança pra mim. Não adianta mostrar essa pança pra mim. Você vai pro chão, você vai, você vai. Tu acha que eu tenho tempo pra fazer massagem nesse peito cabeludão aqui? Tu acha que eu tenho tempo? Madame ainda fica com as patinhas dobradinhas. Tu acha que eu tenho tempo pra fazer carinho nesse barrigão? Nessa barriga, tu acha que eu tenho tempo? Tu acha que eu tenho tempo de fazer massagem nessa barriga? Tu acha que eu tenho tempo? Tá, chão, chão, chega. Já deu por hoje. Chega, chega. A minha mão virou uma ameaça pra você agora? Gente do céu, que foi isso? É a carreta furacão. Ó, coisinha feia. Vai. Chão, a mamãe disse chão. A mamãe não quer você lá. Vai, chão, filha. Chão, eu falei. Chão, você vai rasgar meu sofá e o negócio vai ficar sério, hein? Aí eu vou ter que vender você pra comprar um sofá novo. Não, né, mamãe? Não, né? Não, né? Não. Meu Deus do céu, tu tá impossível hoje, querida. Tá, vamos lá, vamos, que daqui a pouco teu pai tá em casa e nós não fizemos nada. Gente, das 10 da manhã até uma. Não, mentira, desculpa. Até 11h13, limpando este bendito tapete. Gente do céu, é cansativo. Aí, esse que eu demoro pra limpar, né? Aí que eu fiz, gente, porque assim, ó. Ele. Ai, gente, eu tô cansada, desculpa. É que ele me deu uma coça esse tapete, hein? Assim, ó. Se eu encosto o tapete diretamente no sofá, ali fica uma fresta feia que eu não gosto, tá? Essa fresta que vocês estão vendo, no caso, é o rodapé, tá? Não é o piso. Aí, o que que eu fiz? Arrastei ele pro rodapé e empurrei um pouco o sofá. Aí, pronto, fechou, ficou maravilhoso, gente. Agora sim. Vamos ver até quanto tempo vai durar, né? É só o Anderson chegar, a Zara subir, pronto. Acabou todo o meu serviço de novo. Aí, ó. Ó a sujeirada que saiu dele. Eu tava comendo, aproveitei o pote que eu tava comendo, gente, pra botar a sujeira dentro. Eis que eu espirro dentro disso aí, gente. Eu espirrei. E o negócio caiu tudo ali de novo. Ó, aqui, ó. Ó, ó. A poeira que voa e cai tudo nele depois. Ai, gente, foi difícil, mas eu sobrevivi. Dei tanta prioridade pro tapete, gente, que nem a cama eu arrumei ainda. Pronto, caminha devidamente arrumada. Opa, já tá caindo coisa atrás de mim aqui. Olha que linda que ela ficou, gente. Então, a cama posta dessa semana tá composta aí pelo joguinho de cama mais floral, mais coloridinho. Tem listra, tem xadrez. Tem bolinha, tem flor, tem verde, tem rosa, tem branco, tem vermelho. Tem de tudo um pouco, né, gente? Aí, ó. Hoje eu tenho fé, eu tenho fé
Ó, o que caiu, minha jaqueta. Eu tenho fé que o Anderson vai tirar essa escada daqui, gente. Sério, hoje eu tenho fé que essa escada vai sair daqui. Porque 5 meses aí no meu quarto de enfeite não dá. Não dá, gente, não dá. Sério. Aí aqui tá o nosso alce. E eu me arrependi de ter colado ele aqui, gente. Agora eu me acostumei com ele aqui, né? Mas eu me arrependi de ter colado ele aqui. Eu queria ter colado ele em cima do meu vaso aqui do banheiro da nossa suíte. Eu acho que ele ficaria mais bonito. Não sei. Depois eu vejo com o Anderson. Porque também esse canto aqui, ó, tá tão pelado, né, gente? Tá tão sem graça, tão sem nada. E é o meu sonho, o nosso sonho, o meu e dele, botar uma poltrona aqui. A gente quer muito comprar uma poltrona de balanço com um apoiador assim pros pés, sabe? Eu quero muito, gente, muito. Antes mesmo de eu engravidar, de a gente planejar engravidar, eu quero ter essa poltrona aqui. Não é só pra amamentação, não é nada disso. A gente quer pra enfeitar nosso quarto porque a gente quer se balançar também, tá? Me deixa. Ai, gente, ali tá extrato de cartão que eu não quero nem ver. E eu preciso tirar urgentemente essa escada daqui, gente. Sério, que eu não aguento mais, eu não aguento. Cada visita que eu recebo. Tá essa porcaria aí, gente. Sério, eu não aguento mais. Então, ó, ficou assim. Aí hoje, eu vou tirar. A Zara dorme muito naquele travesseiro dela lá. Eu quero tirar aquele travesseiro de lá, botar na sacada, porque eu não deixo a Zara sozinha dentro de casa, nem a pau, gente. Eu não deixo ela dentro de casa sozinha. Ela só fica dentro de casa quando eu e o Anderson tá. Senão ela fica lá na minha sogra. Ou ela fica na nossa sacada, né? Quando tem muito sol, que nem hoje, ó, hoje tem sol pra caramba, eu não boto ela na sacada, porque daí bate muito sol, né, tadinha? Daí não tem pra onde ela correr e ela fica torrando ali no sol, então eu não boto. E fim de semana ela fica só dentro de casa com a gente, mas dia de semana ela fica lá fora. Então eu quero botar ou na sacada ou lá fora, mas enfim. Isso a gente vai ver depois, porque a caminha dela aqui pra dentro do quarto a gente já comprou. E eu já mostrei pra vocês, eu vou lá mostrar de novo. Pera aí que eu vou pegar ela. Antes de mostrar pra vocês, gente, eu só vou botar rapidinho aqui a nossa roupa pra bater. Porque daí na hora que o Anderson chega, Na hora que o Anderson chega, daí eu. A máquina já tá cheia, daí eu só boto o uniforme dele pra lavar junto. Mas por enquanto eu só vou deixar ela encher. Aí depois eu abro ela. Enfim, ele já tá chegando. Então deixa eu lá mostrar pra vocês. Ai, olha aí o chapéu do Senhor Patati que ela destruiu, gente. A gente comprou. Eu não vou nem pisar em cima que é pra não sujar de novo. A gente comprou aquela caminha lá. Só que aqui na sala ela não entende que é pra ela deitar, gente. Ela não entende. Ela prefere deitar no tapete ou no sofá, mas ela não deita na caminha dela. Então eu tenho que botar ela lá pro quarto pra ela se acostumar, pra ela entender que a caminha é dela, que é pra ela deitar ali, entendeu? Mas enfim. Deixa eu aparecer aqui pra vocês, né, gente? Que eu não apareci até agora. Bom dia, gente. Que vocês tenham um dia muito lindo, muito iluminado. Eu tava pensando que eu ia falar, desculpa. Sou dessas. Aqui, graças a Deus, tá um dia bem iluminado. Só que tá frio. Sério, gente, tá frio. Eu não vi quantos graus tá, mas tá muito frio. E tá um ventinho bem gelado, bem gostoso, sabe? Aquele dia perfeito pra te só comer e dormir. Só que hoje a gente tem que fazer compras. Eu não vou mostrar pra vocês nesse vlog, eu vou gravar outro. Mas, enfim, hoje é dia de compras. E faz tempo que eu não mostro pra vocês a gente fazendo compras, né, gente? Mas, enfim. É isso! Ai, que coisa feia, né? Pelo amor de Deus. Aí, eu tô aproveitando pra lavar roupa, gente, porque, assim, ó. Todo sábado, eu lavo todo sábado. Às vezes dá uma louca de eu lavar no meio da semana. Às vezes bate uma louca lá que eu tenho que lavar no meio da semana. Quando eu vejo assim que a máquina tá pedindo arrego já. Daí eu lavo antes de vir sábado, né? Aí, gente, todo sábado eu lavo o uniforme do Anderson. Essa semana eu deixei pra lavar no meio da semana o uniforme dele. Só que eu não esfreguei. E eu já falei pra vocês que eu não gosto de simplesmente jogar as coisas na máquina, sabe? Eu gosto de lavar o que tá muito sujo também, né, gente? É, roupinha assim de sair eu não lavo. É, enfim.
Lavo tudo na mão antes pra desencardir, tirar a graxa e tudo. E aquele dia, gente, eu vim com tanta pressa pra casa que eu simplesmente joguei, sabe? Joguei. E agora eu vou ter que ir lá tirar e lavar de novo. Ai, que legal. E aí eu vou aproveitar que tem sol e que eu tenho certeza que vai secar, né, gente? Pra mim poder lavar os uniformes dele. Que ele só tem dois, no caso, né, gente? Que ele reveza, tadinho. Então eu vou ter que ir lá tirar para lavar tudo de novo e esperar ele chegar para lavar o que ele tá. Só que aí, gente, eu vou deixar a máquina encher, porque daí é mais rápido, né? Depois eu só lavo a roupinha dele, ela já tá enchida mesmo, aí eu só jogo a roupa e acabou. Entendeu? Ai, gente, no mais é isso. Agora, o que que eu vou fazer? Agora eu vou varrer a casa. Aí eu sou obrigada a passar um pano. Eu não queria, mas eu acho que eu vou ser obrigada a passar um pano. Porque o nosso piso, por ele ser muito brilhoso, ele marca muito. Então, como o Anderson anda muito de sapatão aqui dentro, ele fica a marca da pegada do sapatão dele, sabe? Enfim, daí agora eu preciso limpar isso. É, porque na verdade, assim, gente, eu já passei pano essa semana, entendeu? Por isso que eu tô com preguiça hoje. Mas, enfim. Ai, não sei mais nem o que eu faço da vida. Agora eu vou varrer a casa aqui. Eu tô com ideia de limpar minhas janelas, que eu limpei esses dias, até gravei vídeo pra vocês. Só que, não sei, eu quero limpar de novo. Não ficou do jeito que eu gostei, eu preciso limpar de novo. Ai, gente. O que que eu ia falar pra vocês também? Que tinha mais uma coisa pra mim falar pra vocês e eu esqueci. Ah, lembrei, lembrei, lembrei. Gente, eu fiz um vídeo contando todas as coisas que eu recomendo em uma obra. Então, se tu tá pensando em construir, reformar, ou então se tu quer saber dicas para fazer futuramente, ou então para ver se, ou para até para me indicar alguma coisa, vai lá assistir, tá? É coisas que eu recomendo que eu fiz na minha casa e que eu recomendo muito para vocês fazerem aí também. Não foi tudo, porque eu também não lembro, né, gente? Mas alguma coisa eu sei que vai valer a pena aí tu ir lá assistir, tu já deixar teu like, tu já chamar tua família aí, gente. A gente já tá quase batendo nos 200 inscritos, então chama a família toda aí pra inscrever no nosso canal. Curte, já comenta pra interagir bastante aqui com a gente, porque a gente precisa muito de vocês e também da interação de vocês. Então não seja aqueles fantasmas, gente. Comenta também aqui, tá? Comenta que a gente precisa muito de vocês, tá? E é isso, vai lá assistir aquele vídeo, porque lá eu conto tudo pra vocês o que eu recomendo na minha obra, tá? E essa semana ainda eu quero soltar pra vocês o vídeo que eu falei o que eu não recomendo, o que eu fiz e que eu me arrependi, que eu não gostei e que eu não recomendo, tá? Então vão lá assistir que tá top. E se segurem também, se segurem, agora que eu lembrei, se segurem, porque eu também vou soltar o vídeo que eu gravei contando tudo o que eu gastei e o que eu fiz no meu casamento, na minha festa de casamento, tá? Então tu corre lá assistir que também tá imperdível. Quer dizer, não corre ainda porque eu ainda não postei, mas enfim, procura, vai que né, eu já tenha postado, então vai ele ver. Gente, eu dividi o vídeo em duas partes, tá? Eu dividi o vídeo em duas partes porque era muita coisa, é muita coisa. E eu não contei só o que eu gastei, o que que eu comprei, o que que eu gastei. Eu não contei só isso, eu contei um pouco como foi o dia também. Então, se tu quer saber aí como foi o meu dia de princesa, o meu dia de noiva, o nosso dia, vai ver, porque, sério, gente, tá muito especial pra gente. Pra quem assistiu o vídeo que eu postei aí, que eu quebrei o meu sofá, gente, então, o Anderson conseguiu arrumar, graças a Deus. Só que, o que que ele fez, gente? Ele tirou a cordinha que puxava os gominhos do sofá. Aí agora, olha aí. Tá reto, tadinho. Tá um lado com gominho e outro lado sem. Eu quero pegar ele, gente. Sério. Acabou com meu sofá, tadinho. Acabou. Né, bebê da mamãe? A mamãe vai falar pro papai arrumar você de novo. A mamãe vai falar. Estou indo bem estilosa. Bem estilosa. Abri o portão pro meu marido. Que legal. Já percebe-se a situação que está essa garagem, né, gente? Só que eu não quero lavar ela ainda, porque eu quero lavar a minha sacada lá em cima. Aí como vai cair sujeira de lá pra baixo, então eu vou lavar só depois.
Uma meliante ali, só me esperando, achando que ela vai entrar. Né, filha? Deixa a mamãe primeiro limpar a casa, depois eu te pego, tá bom? Gente, varri a garagem. Já tá varridinha. Agora que a Zara não fica mais aqui, a gente lava uma vez a cada 2, 3 semanas. Sério, o piso é claro, mas ele ajuda muito. Antes com ela aqui a gente lavava 2 vezes por semana. Agora lavamos bem menos. Aí eu vou recolher esses paninhos ali pra botar a roupa, né? Eu tenho fé que um dia essa churrasqueira também vai ser montada. Ai, ai, mas é isso. Ó, ficou bem limpinho, ó. Só de varrer. Ficou mais limpinho ainda. Ó quem chegou se achando, gente. Olha quem chegou do serviço se achando. E nós temos vizinhos novos, gente. Aquela casa ali, ó, tava pra alugar e hoje já veio vizinho novo já fazer mudança. Que sejam vizinhos muito bons, né, gente? A gente sempre torce pra isso, que a gente tem uma vizinhança boa. Ai, ai, agora eu nem varri a casa ainda. E olha só quanta tangerina e maracujá, a coisa mais deliciosa. Partiu fazer comidinha, gente, antes de botar a roupa pra lavar. A máquina já tá lá aberta, cheinha. Agora eu vou almoçar e papar antes de varrer. Gente, me danei. Meu Deus do céu. Eu não sei como eu botei essa latinha de milho aqui ontem. E agora a bichinha não quer sair. Gente, agora. Ai, sério, me lasquei. Até aqui o bacon. Tá vivo, rapaz? Esse porco não morre. Jesus! Olha quem chegou do serviço. Você atrasou, gente. Eu vou bater nele. Tava onde? Se explique. Comprando DVD de música. Vai acompanhando DVD? Do Amilu. Quem é Milu, Jesus? É uma música do Gustavo Lima que eu adoro ouvir. Ah, tá. Tá bom, então. E esse cabelo que nós vamos cortar hoje? Olha aí. Dá pra fazer trancinha nele. Aí, tá doendo, pô. Dá beijo. Que bruta. Gente, o porco que ele tá falando é esse bacon aqui que eu tô fritando e tá Ó! explodindo. Olha. Não, tira. Tá de perto, bicho. Tá dando Tá tiro. com bosta. Ai, ai. Eu tô fritando bacon, gente, pra retemperar um risoto que a minha mãe mandou pra nós ontem. Daí eu vou deixar ele bem fritinho pra depois só jogar o risoto por cima. Olha aí, cheio de óleo. Que pipocou no armário todo. É esse aqui, ó. Ela fez arroz com batata, brócolis e carne moída. Gente, tá muito gostoso, sério. Olha só, ele tá com duas calças. Tava com três, Camisa. quatro camisas. Gente, que horror! Me queimou Ah, agora meu braço, filha da uma mãe. camisa, É uma um camisa, uma casaco e mais jaqueta um casaco. e mais um E casaco. uma bota que usa, né, aqui embaixo. É, cinco camisas já, senhor. Tá louco de bom. Agora chega aí, com a língua pra fora do calor. Mas foi prevenido, né, bebê? Jesus, o porco tá mugindo aqui. Gente, que horror. Credo, que horror. O porco faz o que então? Ronque, ronque, que seja. Credo, gente. O porco quer comer nós vivos. Quê? Tu vai apanhar, tá? Só sei disso. E a jaqueta permanece lá, porque eu nem juntei. Soltei. Tigrinha Azara, tá, gente? Quem aí tá servido, hein? Ó, suquinho de maracujá natural e o risoto. Aí eu acrescentei o bacon. Deixei ele tostar bem, tá parecendo um chipzinho. E botei milho. Gente, tá uma delícia. Podem chegar, né? Olha lá a situação do ser humano. Bem. E ele tá assim, gente, já aquecendo o sofá, porque nós vamos passar a tarde toda assistindo filme de tubarão, né, amor? Não sei, agora estou vendo o Círculo de Fogo. Não, mas depois a gente vai assistir tubarão. Sim, esse filme já tá acabando. Depois vamos lá comprar os líquidos. Ah, tá, o nosso refri. Ali é a roupa dele, é o uniforme que eu vou lavar. E tá ali na mesa mesmo, né? Eu só mostrei porque apareceu ali, então não tinha como eu cortar. Mas enfim, bora comer.
Ó, gente, acabei de lavar os uniformes na mão, ó. Acabei de lavar. Daí, botei um pouquinho mais de sabão em pó, porque eu botei aqui e ele, no caso, empedrou. Aí eu desmanchei e joguei ali. Daí agora tá tudo muito cheirosinho. Botei álcool também para ajudar a secar mais rápido. E agora é só deixar ela bater. Aí aqui na cozinha, ó. Aqui fica meus baldes que eu não tenho onde deixar, né, gente? Aí aqui agora eu só vou lavar a loucinha. Roupa no varal. Cozinha, ó, toda limpa. Olha só que coisa mais linda, gente. Não dá uma sensação de paz? Amor. Ai, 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 meu bebê. Tá lá, ó, mimindo. Soninho dele. E a casa já tá limpa e cheirosinha. Então é isso, gente. Espero de coração que vocês tenham gostado do vídeo. Já curte muito aqui, chama a família para se inscrever. Enfim, eu já falei isso para vocês, né? Mas é isso. Grande beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!